Pode ligar lá. Coloca pra rodar. Diminui um pouco a velocidade. User joined your channel. Oi, Rods. E aí, brother? Beleza? Beleza? Passando pra cumprimentar, tudo é certo. Beleza, com Deus, velho. Boa noite aí. Vamos ir direto para Cambrai. É só seguir a estrada principal. É por ela mesmo que eles vão vir. Edwards, encontre uma posição de onde possamos alvejá-los quando chegarem. Este pátio ferroviário é uma boa posição para defender. Ficar aqui! Tanque leve à vista! Está dentro do nosso alcance! Não consegue fazer melhor? É muito difícil, bicho. Lógico. Dois tanques, velho. Nossa, de onde possamos alvejá-los quando chegarem. Meu Deus, vocês viram que impacto? Cuidado, os tanques FT são rápidos. Cuidado com aquelas linhas de tiro. Nossa, que mentira, bicho. Ai, miserável. Pegamos aquele merda. Eles não são tão durões agora, hein? Mantenham a calma, não percam o foco. Passou raspando. Volta, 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 vamos perder, volta, volta. Voltou. Vamos que falta pouco, vai, morre miséria. Tenta chegar na traseira. Aí, morre. A blindagem é mais fraca na traseira. Ela está pronta, Edward. Isso, McPherson, assim que se faz. Ô louco, qual é a distância? Pegamos ele! Esse contra-ataque não foi tão potente quanto devia ser. Ainda virão mais tropas. Então vamos ficar aqui e lutar! Vamos deixar a Bears mostrar o que sabe! Du bist allein! Gib auf! Tem outro, velho! A mãe dessas porra. Não entre no alcance deles. Faia. Essas porra não morre.
Aí vocês me fodem. Tem quatro, bicho. Morri. Puta que pariu, bicho. É muito difícil, cara. Aí, galera, vamos comentando aí, bicho. Vamos comentando aí. Ah, que atira. Até agora eu não sabia dessa porra. Opa! Acertou! Aguente firme, Bess. Não falta muito agora. Opa! Aí foi, mãe. Vazio. Acertou, hein? Aqui dá pra me acertar e não, eles não me acertam. Por Deus! Um acerto! Ah, um explodiu. Opa! Opa! Beleza, mano? Tá testando o jogo? Tô testando ele, cara. Tô me lascando. Oi? O que tá achando? Muito da hora, cara. Gráfico muito bom. Muito, muito bom. Só que eu tô me lascando. Esses porra dos canhão, velho. Do filho de Deus, não, esses caras. Ah, tá. Tá jogando qual modo? Ah, eu tô fazendo modo história. Aproveitando, fazendo uma livezinha no YouTube. Isso. Vamos, que só falta um, não quero morrer não. Agora eu vou curar ele aqui. Bicho, tá pegando fogo já, bicho. Lá vem outro ali embaixo. Até que ele não me atira, eu curo, bicho. Não vem não. Muito da hora, eu tô baixando o. O 4. Isso, McPherson, assim que se faz. Pá. O bom é que o 4, bicho. O 4 ele é. Esse aqui são. É, acho que, se eu não me engano, são 10 horas de teste. O 4 ele é 168 horas. Deixa eu só baixar um pouquinho o volume desse game. Tranquilo. Só pra poder te escutar melhor. Aí é. Pronto. Acho que amanhã termina. Você conseguiu? Aham. O pau já tá comendo aqui, mano. Pô, mas eu tô curtindo muito, cara. O jogo é bom, você vai gostar. Eu acho que. Assim, eles vão lançar outro esse ano, né? Uhum. Mas é igual. Eu falei com os caras, tava jogando PUBG ali, né? Eu falei com os caras, eu vou. Vou comprar ele, cara. Qual? Esse aqui e o 4. Vai gostar. Tô gostando dele pra caramba, bicho. Desculpa, Bess. E dos gratuitos que eu te passei, você interessou em algum? No. Warframe. Warframe. Tá, até que eu coloquei. Coloquei pra baixar, não tem, cara. Aí é. Grandinho, cara.
Eu coloquei pra baixar, só que aí eu comecei a baixar esse, aí eu pausei ele. Pausei, até eu pausei o 4 só pra me fazer uma livezinha. Aí depois eu coloco eles pra baixar de novo. Mas gostei bastante dele, cara. É bom. Sim. Tem poucas horas ele também, mas ele é bom. Comecei jogando Poder. mais cedo. Ah, tá. Vou descer ali na sala cumprimentar o pessoal, depois eu volto. Beleza, vai lá. User left your channel. História saindo atletinho. Já fiz todos, então vou voltar, vou fazer outro.
Precisamos manter nossa posição! Ah, morri, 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 não, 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 não. Que da puta. Acabando bala também, bicho. Morri. Não. Volta, volta. Defendam sua posição. Na pá, velho. Na pá é sacanagem. Nós viemos de todas as partes do mundo. E muitos de nós achávamos que essa guerra seria o nosso ritual de passagem. A nossa grande aventura. Pode acreditar, não foi uma aventura. Cara, sério mesmo, velho, me surpreendi com o gráfico desse jogo. Acho que vocês aí não vão ver tanto o gráfico, porque live, né, cara, tem que diminuir um pouco, a internet aqui dá, é meio ruim, entendeu? Mas no meu jogo tá rodando no Ultra. No Ultra. Mas por enquanto, cara, tá muito lindo, bicho. Cara do meu time. Ô louco! Volta, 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 volta. Morri. Paga a granada aí. Ui. Ah, morri pegando fogo, cara. Novas máquinas de extermínio, como o tanque, mudaram a dinâmica da guerra, de repente. Por sorte, a maioria dos tanques estava do nosso lado. Embora não fossem todos. Os coitados da infantaria estão contando conosco! Nem parar o jogo, parar de mexer no mouse pra responder, a mulher é foda. Sabe que eu te amo, né, amor? Continue, motorista! São os nossos ases lá no céu! Fique de olho no que interessa, garoto! Eles estão vindo das trincheiras! Milantre! Usem a metralhadora! Acabem com eles!
Vambora. Em frente! Pelo rei e pela pátria! Pelo rei e pela pátria! Morre, miserento. Ih, que dali decolou. A artilharia acabou com ele. Não passamos de um alvo gigante para aquela coisa. Anda, piloto, dê a volta. Se conseguirem mirar naquela maldita artilharia, acabem com ela. Sai da frente. Aguentem firme. Estamos avançando. Boa pontaria. Qualquer, nossa, não é assim também não, né, meu bem? Tem que colocar alguma coisa, né? Pô. Ah, tirei errado. Nossa senhora, isso aí foi um pincel choque. Atenção! Esse jogo, cara, não sei, não tem como sobreviver. Você chega ao ponto que você morre, acaba as balas, acaba tudo, você morre. Porque, tipo, tá mostrando o. A guerra, bicho. Então, a maioria morreram. Ah, não tem como mirar. Caralho, essa mira sobe pra caralho. Ah, esse aqui não morre não. Corre, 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 corre. O dirigível tá caindo. Cadê, cadê, cadê? Morri. Toma na bunda. Errei. Corre, miserento. 3 de vida. Oh, oh, você. Volta, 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 volta. Ah, para, né? Vou falar que não matou, bicho. Ah, que o quê? Ah, não, aí me bombardearam. Que talento, bicho. Calma.
Se eles avançam, nós avançamos também. De vez em quando, avançamos com tanta vontade que vemos uma luz na escuridão. Nós avançamos e vislumbramos um mundo além da guerra, que não está ao nosso alcance. Avançamos com tanta vontade que vemos uma luz na escuridão. Nós avançamos. A guerra é o próprio mundo, e o mundo é a própria guerra. Porém, atrás de cada mira, existe uma pessoa. Nós somos essas pessoas. Somos os agressores e os agredidos. Somos os honrados e os criminosos. Somos as futuras lendas e os que são esquecidos pela história. Somos os cavaleiros dos ares, os fantasmas do deserto e os ratos da lama. Estas são as nossas histórias. Começa tudo. Pô, tinha que ter mais história, bicho. Vou fazer isso aqui. Meu avô lutou na guerra civil. Eu já fiz, só que eu vou fazer de novo porque eu tô na da minha partida, ele disse o que precisava fazer. Eu fiz no normal, bicho. Vou fazer no difícil. Mas nada teria me preparado para o que eu presenciei. Tô preparado a morrer, né? Porque eu vou morrer pra caramba. Mas tá de boa. Ganhar aquela bagaça. Ganhei aquela. É doida. Doida não, sabe, né? Edward. Servir o rei e a pátria. Escute, filho, se você achar o acelerador e a ré quando te mandarem, já será bom. Pegue isso, por favor. E venha conhecer a Bess, a mulher dos seus sonhos. Se fosse uma mulher, tava bom, né? Achei um novo motorista, rapaz. não, sem palavrões. Ela não gosta de palavrões. Finch. Edwards. Nunca fez isso antes? Fez o que antes? Não se meta, McManus. McManus. Não se preocupe, ela vai cuidar de você. Certo, rapazes. É hora de agir. Nossas ordens são para atravessarmos as linhas alemãs, destruindo as posições de artilharia no caminho. Finch. Sim, senhor.
Depois disso, vamos avançar na cidade francesa de Cambrai. Cambrai. Onde me garantiram que tem vinho, mulheres e música. Então vocês vão gostar. Mas não. Meu Deus, estamos em boas mãos ou não, rapazes? Calma, McManus. Lembre-se, rapazes. Cara, estressadinho. Cuidem uns dos outros. E a Bess vai cuidar de todos vocês. Que o senhor tenha piedade das nossas almas. A gente vai superar isso, não é, Edwards? Ah, claro. Em frente, motorista! O Edwards tá com o cu na mão, velho. Tá no difícil, hein? Eu tava no normal. Parece comigo, Lara. É, eu tava no normal. E já tava difícil no normal. Morri várias vezes, bicho. Calma aí. Esse pombo pode salvar sua vida. É a nossa única linha de comunicação. Tá tudo bem aí, Edwards? Sim, estou começando a pegar o jeito disso. O que você fazia antes da guerra? Dirigia um carro, era um chofer. Parada total! Aqui está bom. A infantaria. Vou matar. Vou morrer pra caramba, velho, mas vambora. Deus do céu, já viu algo parecido? Infelizmente, sim. Ouça, acho que depois eu vou procurar um online pra ver de qual é. Captura amanhã. Agora é eu que dirijo. Vambora. Oh, vamos com calma, filho. Tá vendo aquele tanque, Edwards? Não deixe a gente preso na lama como ele. Pegará um dos nossos. Olhe pra frente, dirija. Eu sou perto. Olha a boca, rapaz. Tô achando canhão nenhum. Calma que eu vou achar rapidinho. Ô louco! Peça de artilharia destruída! Você conseguiu! Rolou, calma, vamos com calma aí. Não deixamos nossos rapazes. Volte agora. E motorista que eu sou, menino. Pode prender? Não pode? Ô maluco. Nossa.
Ô, bicho, eu tenho que ficar aqui pra mim fazer o objetivo. Pode entender? Não pode. Faz isso logo, meu Deus do céu. Quem tá me atirando, bicho? De onde, filho da puta? Poxa. Os rapazes estão avançando. Continue o fogo de supressão. Mantenham eles correndo. Alemão do ar. Deixa eu curar meu brinquedo. Alemães batendo em retirada. É isso aí. Mantenha a posição e continue suprimindo eles. Ó o tirão, ó o tirão, ó. Atingiu! Vai, bruxo. Acho que aqui. Tchau. Uma peça menos para nos preocupar, rapazes. Tem outro, acho que é lá. Maluco, se eu atolar na água, vou ficar muito brabo. Estamos indo devagar. Finch, qual é o problema? O motor está bom, senhor. É a lama. Algo destruído. A linha de trincheira no morro, motorista. Parem aqui e liberem a área. Certifiquem-se de que nossos rapazes têm tempo para avançar. Tá no meio da fumaça, só. Tem outro. Aqui, ó. Uma peça menos. Tem alguém me atirando, bicho. Ok, vamos indo. Ela deve estar boa agora. Vamos andando, piloto. Elimine a equipe da peça. Continue avançando, rapazes.
Tô nem vendo ela. Aqui. Pegou em cheio. Mantenha essa posição. Eliminem os alemães restantes. Então. Tem outro atirando de outro lugar, bicho. Não. Arma de artilharia eliminada. Tem outro. Quebra, né? Deixa eu comer um pouquinho aqui. Vambora. Você conseguiu? Autodestruído. Olha só aquilo. Tinha outro. Não tinha outro. Preciso, quero uma cachaça. Se não tiver uma cachaça, eu não jogo. Vai nada. Ah, maluco, eu errei. Não é. Sai. Foi lá no 45. O bicho não explode, não, estranho. Explode, filho de uma piranha. Explodiu, explodiu, explodiu. Tem que curar, tem que curar, curar, tem que curar, tem que curar. Nice, nice. Quase morremos de novo, mas tá bom. Amanhã eu trago o BF4 pra gente, galera. Ela está pronta! Vambora! Bom trabalho! Vamos andando! Droga! Os alemães continuam avançando!
Tô atirando aqui, não tem nada, vamos mano. Tô da frente. Deixa eu olhar um negócio aqui. Steam. Fora pra verificar a situação! Cuidado lá fora, gente. Edwards, vai, ajude ele! É, isso funciona. Edwards, tudo bem? Tô bem, cara. Tem certeza? Cachaça sim, pô. Tem que ter uma cachaçinha pra ficar no clima. O Fitch tá morto! Não, o Fitch não. Fique calmo, rapaz. Certo? Volte pra dentro. Olha o tamanho do parafuso, olha o tamanho da chave. Bora. Vamos andando, motorista. Nós recebemos este novato e agora... Esses caras acham que eu sou chofé? Estão achando que é Uber aqui? Só pode, bicho. Rápido com aquela peça. Ah, mano, mentira. Ô, oh, idiota, não! Olha lá, tá vendo? Já acabou, vamos indo. Não, tem mais um. Ô, oh, louco! Acho que aqui dá pra me reparar. Puxa, tá pegando fogo a milhão aqui, ó. Que isso ali é de aço, bicho. Ele está toda pra ir. Isso aí, ele está roncando como uma leoa. Acabou. Andando. Acabou o cacete. Tem outro aqui aonde? Arma destruída. Agora não tem mais nada. Porque dele é de aço, passando em cima dele, né? Ah, velho, qual foi? Deixa eu passar. Artilharia! Elimine ela e vamos logo! Sai, qual foi? Pra que lado que eu vou dando? A beça aguenta isso. Dá pra derrubar, bicho. Madeira! Piloto, onde está indo? Leve a gente de volta para o combate! Ah, qual foi? Tem que ir aonde, mano? Tem mais, bicho, tem mais, tem mais. Nossos rapazes precisam da gente! Vira essa coisa! Meus ouvidos estão unidos! Ih! Caramba! Rápido, destrua aquela arma! Não tô vendo?
Mini tanque. Matar o homem. Canhão, dá uma canhãozada nele, já pô, ó. Toma. Cara, olha o tanto de bala, cartucho de bala aqui no chão. Tem um tanque azul, não. Mano, já foi. Porra, sai daí, velho. Dar uma curada aqui. Eu só não taca a granada, pelo amor de Deus, deixa eu curar. Estamos apanhando aqui. Granada, se prepare. Tem outro leque lá, ó. Errei. Vamos mostrar pra eles o que acontece quando você se mete com os homens do rei. Lá, cuidado! Granada! Maluco, calma! Continuem avançando, rapazes! Logo vamos tomar este lugar!
Nice, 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 vambora. Artilharia à frente! Agora acabamos com todos eles! Mais uma eliminada! Foi outro. Foi outro. Isso vai calar a boca deles. Adios. Atingiu. Tô God ou não tô, porra? Onde tá nas duas rodas? Granada! Edwards, leve a gente para o outro lado. Parece que estão preparados para enfrentar tanques. Fiquem atentos. Alguém acabou com aquele tanque. Antitanques. Os alemães têm armas antitanques. Vou mostrar um antitanque. Cadê? Aqui. Eliminem todas as defesas alemãs da ponte. Johnny, miséria. Acertar aquilo lá porque ixi, tem que passar pela lama. Vou tentar passar subir aqui, não vai, não. O ruim de passar pela lama é que ele atola, bicho. Essa parte é chata, bicho, eu não consigo controlar essa porra desse pombo. Ah, eu tenho que guiar, mas não precisa, é só ir reto.
Eu fiquei quase eu acho que eu tentei umas duas vezes, bicho. Não consegui fazer nada. O pombo caía, levantava. Olha, eu tenho que vir pra cá, ó. Desce, não. Sobe não, desce, miséria. Agora vem pra cá. Fica aí. Um pouquinho pra cá. Desce. Não, então nem tanto, né, bicho? Vai, miséria, bate alça. Chegamos, acho. Calma aí, McReynolds. Bom. Essa partezinha é bem chatinha, cara. E sorte. Qual deles você acha que vai nos pegar primeiro? Cansei das suas asneiras, McManus. Senhor. Edwards, dê a partida. A mangueira de combustível. O bicho é bruto. Ah, inferno. Neblina na frente. Não enxergo mais do que 20 metros. Estamos avançando. Edwards, eu dirijo. Sai e faça reconhecimento. Não banque o herói, rapaz. Faça seu trabalho. Vamos todos avançar inteiros, hein, Edwards? Se tiver problemas, estaremos logo atrás de você. Tá, imagino. Observe novamente a vista dos membros. Assim que começar o combate, sua função será manter a vida operacional. Calma! Thank you.
Ai. Maluco! Maluco! Rapaz. Os homens é bruto, velho. Eu não sei não, o cara me mata. Ah, eu nem fiz nada. Sai, não atire em mim. Eu morri. Vai. Eles são muito ignorantes, sou. Corre. Ficar curando essa belezinha aqui. Eu vou morrer, vou morrer. Calma aí. Não sei pra que é isso não, mas tá bom. Isso. Aqui é negócio de água. Ah, doce, não quero doce. Também não. Ah, meu filho. Tá achando que sou o quê? O que tu quer? Edwards, aí está você, rapaz. O que está fazendo, idiota? Não está vendo quando atiram no tanque? Aqueles são os mesmos alemães nos quais você deveria estar atirando. Tô atirando na sua mãe. Atirando na sua mãe, filho do aero. Você lembra onde eu tô indo, mano? Ah, o tanque tá aqui de novo. Opa. Então. Parece que pode ter problemas à frente. Vá olhar e se estiver tudo bem, dê um sinal. Nunca tá tudo bem, maluco. Tem os malucos aqui. Ué, tinha que estar silenciada, né? Corre, porque minha vida não é de aço, não. Você nos trouxe até aqui, Edwards. Preciso que continue assim até sairmos desta floresta. Ah, eu sei, meu filho, mas... É. Quero subir, bicho. Socorro. Calma. Tudo bem. Mentira. Ai, que gritinho. Acabou as balas.
É foda. Você nos trouxe até aqui, Edward. Preciso que continue assim até sairmos desta floresta. Ah, eu pedi desculpa. Cabeça. O quê? Ah, meu pau! Morri. Corre, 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 corre. Ah, velho, esses monstros não estão ajudando, não. Eu não tenho bala. Ah, uma pistola. Ah, não, né? Vamos ver o que temos aqui. Tem lanterna não, destrói? Não quero. Vamos tanque, porra. Dormindo? Achar outro aqui. Nossa, de frente com ele. Não, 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 não. Volta. Cinco balas só, velho. Cadê tua arma, maluco? Tem 15. Tenho que dizer. Fico feliz que você esteja do nosso lado, Edwards. Tome cuidado. Costumo muito não. Ah, o coraçãozinho. Chave, chave, chave. Não tem nada aqui. Vamos, ui, ô louco.
Mas esses homens tão nervosos demais. Que foi, velho? Pra mexer o saco não, o fone de ouvido. Porra, vou morrer, miserável. Travou meu game, velho. Hold. Entendeu? Filho da puta. Não sabe onde eu tava, não? Não dorme então, porra. Holes. Explodiu tudo. Nice. Nossa, vai morrer. Ah, mano, de novo, velho. Só vou ficar atrapalhando eu jogar, velho. Cadê a arma do meu feliz? Bora. Deixa eu ver se eu acho a arma. Não, vamos lá. Aí, volta. Preciso que você cuide da retaguarda. A Bess levou uma surra. Quase a perdemos. De acordo com o mapa, nós devemos sair dessa maldita floresta em breve. Nós precisamos atravessar essa ponte e deve ser logo depois. Na ponte! Alemães! Mostre pra eles! Mas fazer o que, meu filho? Ah, não sei o que é isso, mano. Tem que trocar, né, bicho? O Z tem que apertar? Tem um posto avançado logo à frente. Pelo jeito, eles estão prontos para a peça. Vamos distraí-los. Entrem e planteiem eles por trás.
Abim. Pegou bala, bicho. O cara passou em cima de mim, bicho. Vou ficando por aqui, gente. Deixa o like, se inscreve no canal. Nós. Falou.